Fala pessoal, tudo certo? Eu vou fazer um videozinho então falando sobre o som do Toyota Corolla. Foi uma sugestão do Igor Ribeiro, parceirão aí inscrito do canal, e então ele pediu para que fizesse aí uma demonstração da qualidade de som do carro. Eu sugiro que para quem for ver esse vídeo que use fones de ouvido, né, para ter noção aí mesmo da qualidade que já é difícil de ser captada pelo celular, né, que é o que eu gravo. Então, se for escutar então pelo alto-falante do seu telefone, enfim, ou do computador, vai ficar ruim. Então, acredito que botando os fones fique melhor. Bom, só para dar uma pincelada aqui no som do Corolla, né? Eu ainda não coloquei o subwoofer que eu tenho, né? Ainda não fiz a instalação, então o som dele tá 100% original, né? O som original do Corolla, ele sai com 6 alto-falantes, né? Um alto-falante para cada porta e mais 2 pequenos alto-falantes, que eu não sei se é considerado tweeter ou o que que é, ali no painel, né? No painel, então, tem mais 2 alto-falantes. As regulagens aqui da central multimídia, elas são super simples, é basicamente regulagem de agudo, médio e grave, então não tem aí grande recurso, né, para melhorar a questão do som, né? A gente não tem diversos modos ali de combinações, né, dessas equalizações do áudio do carro. Então, a ideia é fazer esse vídeo aqui antes de eu colocar o subwoofer, né? Então eu vou selecionar aqui umas musiquinhas sem direitos autorais e vou colocar aí, só um pouquinho. Ah, também uma coisinha, eu vou configurar aqui o volume do rádio, vou configurar ele, vou deixar assim, ó, tipo 20, vamos botar 30 aqui, 30. Bom, eu vou dar um pause aqui e então eu sugiro que para quem vai ver este vídeo e tenha esse interesse, que coloque os seus fones de ouvido aí, que eu acho que o fone vai conseguir repassar aí a qualidade. A qualidade do som, ela não é excepcional, né? Mas é um som muito bom para um som original, que não é um som assinado, enfim, e a Toyota também não tem tradição alguma em oferecer um som de qualidade, né? Apesar de alguns modelos de carros da Toyota saírem com som assinado JBL, porém a qualidade não é muito superior, ou para não dizer bem a verdade, que é igual à qualidade de um som como aqui no caso do Corolla, que não tem assinatura alguma. Então eu considero esse som bem legal. Eu hoje estou usando, até parei, eu vou mostrar para vocês a equalização que eu estou usando. Bom, aqui eu vou então mostrar a equalização que eu estou usando. Bom, que na verdade não era para ser essa, não. Eu uso normalmente assim, ó, eu boto todo o agudo, eu boto um pouquinho do médio, tá? É basicamente essa aqui a equalização que eu uso. Agora até vou ligar aqui o som de novo
para ver se muda um pouco a qualidade. Realmente eu estava gravando antes ali, não sei por que desconfigurou aqui. Normalmente, com o som original eu acabo usando ele assim, tá? Com essa configuração. Quando colocar o subwoofer, eu sou obrigado a tirar todo o grave aqui. O grave tem que ficar zerado e aí o médio eu trago para metade, né? Porque se ficar aqui o grave na metade aqui da potência da multimídia, o subwoofer lá ele dá uma distorcida, ele manda muita potência, não sei se é muita potência, mas é a frequência aqui que ele manda é ruim. Então tem que tirar aqui todo o grave quando eu colocar o subwoofer e utilizar somente o grave ali do subwoofer. Vou aproveitar e já vou mostrar para vocês a minha caixinha, aproveitar que ela tá fora aqui do carro. Bom, essa aqui então é a minha caixinha da JBL. Aqui até tem um modelo ali, diz aqui, em relevo. Aí ela tem essas regulagens aqui, né? Tem uma regulagem ali de frequência, blá blá blá. E essa daí é a caixinha que vem me acompanhando aí desde a época do Etios, que eu em breve irei instalar ela aqui no Corolla. E aí eu volto a gravar esse vídeo para vocês, né? Mostrando então como a diferença do som. Bom, é isto, era esse o vídeo. Mandar aqui um salve para o Robson Amorim, grande parceirão aí do canal. Então tá aí, Robson, teu salve. E quem quiser o seu salve, deixa aí nos comentários. Um forte abraço, meu povo. Valeu!